Fala, Nação Azul, você que se liga, né, Cruzeiro Esportes. Estamos aqui para poder falar um pouquinho aí desse retorno do Cruzeiro no Brasileirão. Primeiro jogo aí pós-paralisação para a Copa América. Cruzeiro e Botafogo no Mineirão. E o Cruzeiro veio modificado, né, em relação à quinta-feira. Mano Menezes taticamente optando pela mesma formação com o falso 9 ali, o Pedro Rocha jogando ali na frente. Porém, em decorrência de algumas ausências, alguns problemas físicos aí, tendo que fazer algumas alterações. Então o Cruzeiro veio com Fábio, Dedé, Léo, Egídio, o Everton no lugar do Lucas Romero, que está suspenso. O Everton, menino da base, aí, garoto de 20 anos, fazendo a sua estreia pelo profissional. Ariel Cabral e Henrique ali no vo de volantes. Na frente ali tivemos Thiago Neves, David, Jadson e Pedro Rocha. Então tivemos a saída aí do Robinho, né, a entrada do Jadson e a saída do Marquinhos Gabriel para a entrada do David. No primeiro tempo, até de certa forma movimentado, né, o Cruzeiro tentou procurar um pouquinho mais o jogo, tentou movimentar melhor ali na frente, criou algumas oportunidades, mas nenhuma chance clara de gol. Da mesma forma, o Botafogo, né, que veio para o jogo, na verdade, querendo mais aquela oportunidade de contra-ataque, né, assim, rodando muito a bola, mas esperando um erro do Cruzeiro para poder ali conseguir concluir e fazer um gol. O Cruzeiro tentou buscar o jogo, mas ficou muito abaixo daquilo que a gente esperava, né? Da forma como jogou na quinta-feira para hoje, assim, foi bastante diferente. Então, apesar, né, de ter tentado buscar o jogo, tentado dar um pouquinho mais de velocidade para o jogo, não foi eficiente. No primeiro tempo ali tivemos uma infelicidade com o Ariel Cabral, se chocando com o jogador do Botafogo de cabeça, o sangramento no nariz, ele ficou meio zonzo e aí teve que ser substituído, obrigando o Mano a fazer a primeira substituição aí por lesão. E aí o Mano opta pela entrada do Fred, né, que até surpreende um pouquinho o torcedor, que esperava que ele fosse manter um time mais veloz ali na frente, porém ele colocou o Fred. E aí o Fred entrou, né, e a gente retorna àquela estrutura anterior, taticamente, onde a gente tem um centroavante ali de área fixo, né, e aí Pedro Rocha fazendo um lado, David fazendo outro lado, e o Jadson voltando para fazer ali a dele, que é a de volante. E aí, depois dessa substituição, infelizmente, caiu demais, né? O jogo caiu muito, a velocidade do jogo diminuiu bastante. O Cruzeiro voltou a ficar bastante lento, e ainda não criando tantas oportunidades. Para o segundo tempo, o Mano Menezes aí tira o Thiago Neves e coloca o Maurício, né? Também garoto da base, fazendo sua estreia também no profissional, assim como o Everton. Maurício, né? Sangue novo. Thiago Neves estava visivelmente cansado, né? Então, até acredito pelo jogo de quinta-feira, o Mano optou pela entrada do Maurício. O jogo continuou, né, da mesma forma, muito lento, né? Um jogo muito, o Cruzeiro com posse de bola, mas não sendo muito vertical, não sendo muito efetivo. Até certo ponto também o Botafogo tendo uma posse de bola também não efetiva, né? Os goleiros muito pouco trabalharam. E aí o Mano tira o Pedro Rocha, também cansado, e coloca o Sassá. Também não houve nenhuma grande mudança, né, no que vinha acontecendo no jogo. O Cruzeiro não conseguiu aí criar nenhuma oportunidade clara de gol, nenhuma chance criada por uma jogada individual, nenhum chute de fora da área. E o jogo ficou aí sendo meio morno, né, digamos assim, e acabou 0-0. Os pontos positivos, né, que eu tenho para destacar e que eu acho interessante a gente analisar é a defesa do Cruzeiro, né, bastante consistente, né, desde quinta-feira a gente observou isso, hoje também da mesma forma. Dedé e Léo bastante seguros, né, conseguindo ali fazer a cobertura, né, os volantes do Cruzeiro dando combate melhor, então dificultando um pouquinho ali pro ataque do Botafogo. E gostei bastante, né? Achei que a defesa do Cruzeiro em relação aos jogos que o Cruzeiro realizou pré-Copa América, né, pré-paralisação, mostrando uma evolução muito grande, né? Não tomamos gols, né, o que tava sendo frequente aí nos outros jogos. O Cruzeiro, se eu não me engano, tava com uma média de quase 2 gols por jogo, né, pré-Copa América. Então, assim, 2 jogos sem tomar gol, então a defesa realmente
sendo um pouquinho mais consistente, né? O adversário tendo mais dificuldade, sem criar tantas oportunidades claras de gol. Tanto que o Fábio não foi exigido, assim como na quinta-feira, hoje, o Fábio não foi exigido. Então, esse ponto bastante positivo a gente pode destacar. Outro ponto positivo que a gente pode destacar é a estreia, né, dos dois jogadores da base, tanto o Everton quanto o Maurício. Gostei bastante da entrada deles no time. O Everton aí de titular, pela primeira vez, né, fazendo sua estreia e como titular, apesar, né, de determinada insegurança, uma dificuldade um pouquinho ali para achar um posicionamento em determinados momentos, ele apresentou bastante para o jogo, né, quis jogar, criou uma oportunidade de gol chutando de fora da área, que foi bastante interessante. Trocou passes interessantes ali pela direita. Então achei que ele fez uma boa estreia, né, como profissional. O Maurício também, quando entrou, se apresentou para o jogo, tentou buscar mais o jogo, mas aí o Cruzeiro já estava um pouco mais modificado, né, com um esquema tático diferente ali com o Fred na frente e depois com a entrada do Sassá, né, o que dificulta um pouquinho também, né, o entrosamento, essa questão. Mas achei muito bom, né, os dois se apresentando para o jogo, não se omitindo e mostrando que tem personalidade e que tem condição sim de entrar e apresentar um bom futebol e ajudar aí o time ao longo da sequência dos campeonatos. O Cruzeiro faz seu jogo pela 11ª rodada do Brasileirão no domingo que vem contra, no domingo não, no sábado que vem contra o Bahia na Fonte Nova. Então jogo fora de casa. É um jogo difícil. O Bahia aí veio numa crescente, jogou muito bem contra o Grêmio na Copa do Brasil, e apresentou também um bom futebol pelo Campeonato Brasileiro. Então o Cruzeiro pega um time aí que está numa crescente e vai ser um teste bom aí para o time do Cruzeiro aí nesse período pós paralisação. Então acho que o jogo de quarta-feira, né, a gente precisa ir com bastante humildade. Hoje a gente troca a chavinha para a gente concentrar para esse jogo de quarta pela Copa do Brasil. Mas o Cruzeiro vem forte, fez um resultado muito bom quinta-feira contra o Atlético, fez um jogo muito bom, né, surpreendeu o torcedor e todo mundo aí com a apresentação bem segura e fazendo 3 gols, né, o que a gente via há muito tempo. Acho que o Cruzeiro vindo com bastante humildade, né, com o pé no chão, querendo jogar, se comprometendo mesmo. A gente tem totais condições aí de sair classificado na quarta e ir com tranquilidade para esse jogo contra o Bahia fora de casa, né? Pra gente poder jogar bem contra o Bahia e somar pontos no Brasileirão. O Cruzeiro hoje na 17ª posição no Brasileiro, com 9 pontos, né, em 10 rodadas, que é muito pouco, preocupando, né, o torcedor aí. A gente vem na expectativa de que o Cruzeiro, com o elenco que tem, consiga sair dessa situação, porque tem um elenco muito bom e a gente sabe que o elenco pode dar resposta dentro de campo. Então vamos aguardar aí, espero que o Cruzeiro faça um bom jogo na quarta-feira, consolide aí essa classificação para que a gente venha no próximo final de semana e faça um bom jogo também e quem sabe conquistar os 3 pontos fora de casa para a gente começar essa reação aí, sair dessa zona incômoda no Brasileiro. Ainda podemos terminar essa rodada do Brasileiro um pouco mais abaixo na tabela, em 18º, já que o Fluminense joga contra o Ceará amanhã. Então vamos aguardar aí essa rodada para a gente ver aonde o Cruzeiro vai se posicionar na tabela. Independente disso, o Cruzeiro precisa aí reagir no Brasileirão para a gente poder brigar por classificação melhor aí na tabela e quem sabe um G4 aí mais para frente, beleza? Então, galera, é isso aí. Tamo junto. Curte aí o canal, compartilha, comenta, deixa o seu like aí, acompanha a gente aí que a Cruzeiro Esporte vem trazendo conteúdo excelente aí sobre o Cruzeirão Cabuloso ao longo da semana. Tamo junto, quarta-feira é nóis, se Deus quiser, garantir a classificação contra o Atlético Mineiro lá dentro da Independência e vamos junto aí para a sequência do Brasileirão. Um abraço e até mais. Beijão!